E aí galera, Tanducão, beleza? Com esse vídeo, a Tanducão hoje faz um ano que tá indo pro ar. E nesse ano aconteceu muita coisa bacana. Eventos, simpósios, caminhadas, nossos vídeos começaram a ser transmitidos numa TV, entre outras coisas muito legais aí também. E eu só tenho a agradecer a vocês, que têm acompanhado aí desde o começo o crescimento do canal. E eu espero que vocês continuem com a gente por muito mais tempo e cada vez crescendo mais e mais, todo mundo junto. Nesse vídeo eu gostaria de pedir pra vocês um feedback do que vocês estão achando dos vídeos até agora. É muito fácil, deixem nos comentários o que vocês têm achado dos vídeos, o que vocês acham que dá pra melhorar, o que vocês acham que poderia ser acrescentado no canal, entre outras coisas. Galera, eu gostaria de informar também que nós fechamos uma parceria muito bacana com a Canine Spirit, que é uma marca bem conhecida já no Brasil por fazer guias, coleiras de alta qualidade. E nesse vídeo eu gostaria de sortear essa coleira, que é exatamente deles, da Canine Spirit, que é a Gentle Rider. É uma coleira usada pra você ter um controle maior sobre o seu cão, sem machucar, sem estressar ele. Gostou? Quer participar? É muito simples. É só deixar aqui nos comentários do YouTube, Traducão, de cão para dono, junto com o seu nome completo, e pronto, você já está concorrendo. Eu acredito que essa parceria tem só a acrescentar pro canal, tem um potencial muito grande pra ajudar a gente. Eu espero que vocês tenham gostado dessa parceria também. Galera, e no seu dog do Traducão dessa semana, a ganhadora foi a Mel, uma Golden Retriever de 10 meses, olha ela aí, que veio lá de Belo Horizonte, Minas Gerais, é uma mineirinha, e o seu proprietário, João Pedro Magalhães, está de parabéns porque ela é muito bonita, tá brincando aí na foto, como vocês podem ver, tá felizona. E é isso aí, se você quiser enviar a foto do seu dog também aqui pro Traducão, é muito simples. Entra na nossa fanpage lá no Facebook, manda pra gente por mensagem mesmo o nome, a raça, o local onde vocês estão, o nome do proprietário e a idade. É isso aí, vem entrar pra Traducão também, galera. E aqui vai ficando mais um vídeo, galera. Espero que vocês tenham gostado. Continuem com a gente. Não deixe de se inscrever no canal, compartilhar nas redes sociais. Tudo isso ajuda muito a Traducão a crescer cada vez mais. Beleza? Galera, até a próxima semana. Espero que vocês tenham gostado. E é isso aí. Tchau, tchau.